Oferecimento Lavínia. Leve a melhor, levando Lavínia. É o último dia da nossa conversa. Eu estou tão triste, porque é tão raro. Aliás, vocês vão achar que eu sou redundante, que eu sempre falo isso. Mas é que eu tenho dado uma sorte danada, que a gente tem conseguido combinar as pessoas, não está no gibi. Não funcionou a beça Leina Crespo, Dr. Jorge Bastos Garcia, Alcione Mazeu e o José Carlos Sanches de Blue Jeans. É uma combinação simpática. Porque a Leina estava falando de amor anteontem, e eu acho que o que ajuda as coisas a se combinarem é uma boa vontade em relação aos outros, é um carinho das pessoas umas para as outras. Mas você falou uma coisa que você é redundante, que você sempre acha pessoas. Você não acha que você, sendo a líder do programa, parte de você, isso por isso que você sempre consegue... Você que transar uma boa? Você não acha isso? Responda. Não sei. Não sei. Eu sou modesta. Você falou outro dia até a Marília Gabriela, quando me entrevistou, disse que eu sou muito discreta. Fiquei com complexo. Falei, será que eu sou muito discreta? Mas eu acho que eu sou mesmo. Sim, você mesmo. Ah, você não pode forçar o seu temperamento. Eu sou assim mesmo. Eu sou uma pessoa habitualmente discreta. Mas a Alcione estava falando do filho dela, do Bruno, que nunca vi um gesso na vida. Então, como é que ele faz, Alcione? Mas foi ótimo. Porque ele, toda hora que passava por mim, e eu sempre estou em casa... Mostra o gessinho, dá o pé, Lula. Eu fico assim com o pé esticado em casa, né? Tem que ficar. Então, toda hora que ele passava por mim, ele, como o que não queria nada, ele ia passando a mão assim, deslizando a mão dele, disfarçando, com medo de me machucar. Entendeu? Mas querendo saber como que era, né? Então, ele passava a mão assim, disfarçando, né? Aí, cheguei perto dele, Bruno... Você já viu como isso aqui é duro? Coloca a mão. Ele foi com muito cuidado, né? Pra não me machucar. Falei, não, Bruno, pode bater. Aí ele bateu. Ai, é duro mesmo. Mas foi muito engraçado. Você deixou primeiro a dar um autógrafo aí no seu... Autógrafo não, assinar. É botinha, Bruno. Seu... Botinha. Ah, é assim, olha, tá vendo? Todos iam assinar. Ué? Eu vou faturar depois com esse gesso. Eu também vi o gesso também, quero assinar. Ah, que maravilha. Não, tudo isso é prática. O Alcione, todos, né? O personagem da Fernanda Montenegro, na novela Baila Comigo, fala que o importante não é você casar bem, não. Você conseguir um bom marido, você conseguir escolher um bom ex-marido. Eu achei sensacional, né? E me fala uma coisa. Olha que... E o Chico Anísio, é um bom ex-marido? O Chico Anísio é um bom ex-marido, sempre que ele é um amigão, né? Ele é amigão de todo mundo. Aí, Leila, você também. Do Jorge, agora todo mundo, né? Vou estar bem grande. É. Então, o Chico é amigão de todo mundo, né? Você conhece, você sabe. Posso falar aquela pessoa prestativa, tudo. Eu acho o seguinte, uma pessoa, quando é boa uma coisa, ela é boa a tudo. Chico Anísio é bom amigo, bom colega, bom profissional, bom marido, bom ex-marido, bom pai. Quer dizer, ele é um bom. Então, ele é um bom. Ele é um bom. Mas nem sempre a pessoa é boa em tudo, não. O Chico é uma pessoa boa, é um bom caráter. Então, ele... Acho que quando a pessoa tem bom caráter, ela vai ser bom caráter em todas as atitudes. Mas ela pode não ser bom caráter e não ser bom artista também. Às vezes eu concordo. Aliás, é o que mais tem. A gente conhece vários, né, Leina? Bons caráteres e muito esforçados. Fulana, coitadinha. Tomozinha, né? Mas daqui nós, hoje à noite, nós estamos todos programados. Como é que ela chama, Dona Jorge? Dona Silvia. Ele é médico, ele é cético, não acredita nessas coisas, né? Eu acredito muito, viu? Quem? Ele corta branco, assim, sexta-feira, pra disfarçar de médico. Sexta-feira, vocês estão de branco a semana inteira, não me lembro. Meu vermelhinho, eu tô de branco a semana inteira. Mas, Leina, você acredita mesmo que o futuro possa ser dito através de uma outra pessoa, vida, igual a você? Eu acho que tem certas pessoas que têm uma intuição maior do que a nossa. Então elas captam as coisas, né? Eu não digo que resolva tudo. De repente você te dá uma intuição, o teu próprio santo bota na cabeça aquela pessoa que é mais intuitiva e te dá uma dica de uma coisa que você pode passar melhor. Não digo que vai cortar, não, porque o seu destino você tem que ir até o fim. Vai passar melhor, passar mais numa boa. Sabe? Eu acredito muito. Por estar prevenida? Claro que você se previne, olha. Ou será que a gente vai em busca de ilusão? Não, eu não fui em busca de ilusão. Agora, o João vai pra escutar quando você quando fala pra gente assim, você é o dono do futuro. Porque quando você fala, você vai emagrecer, não vai ficar flácida, não, porque essa gelatina, essa vitamina não vai deixar você ficar mole e você vai resistir. E acontece aquilo tudo, Jorge. Como é que é isso? É, aquele negócio de atitude mental que eu consigo
Dominar. Não é dominar. Eu consigo que a pessoa acredite em mim. À medida que ela acredita em mim, ela passa a executar o programa que eu estabeleci para ela. Ela é que se permite a perda. Porque se ela ficasse com uma atitude perante aquilo que eu fiz, ruim, negativa, não, será que eu vou perder? Não. Então você, já, você sabe disso, que eu procuro, sabe, cercar a pessoa de todo... uma volta inteira, para que a pessoa chegue a mim e esteja com ela. Oi, eu dou um adeusinho para uma, não é? Dou um beijinho na outra. Vocês podem achar até que eu estou elogiando o doutor Jorge, mas faz o seguinte, a gente quando emagrece com ele, a gente fica mesmo, a gente passa a reconhecer o valor. O mais importante, eu acho que o primeiro dia, né? O primeiro dia, a primeira impressão. Você chega a primeira vez que você entra no lugar, você está insegura, você não conhece. Você vai ter que fazer um tratamento para emagrecer, não sei o quê. Primeira vez que eu entrei aqui, fui recebida como uma rainha, quer dizer, de repente não esperava. Então você se sente assim uma rainha, quer dizer, de repente ele chega, que bom que você veio. Eu estava assim ansioso para te conhecer, sou seu fã, tudo, né? Uma vez eu telefonei pro Dr. Jorge, falei, olha, tem uma amiga que tá querendo ir aí tudo, Norma Blum. Falei, maravilha, mas eu sou fã dela, sabe? Quer dizer, o mesmo carinho com todo mundo, você é bem recebido, você se sente bem, né? Você se sente amada. Volta à tese do amor. O Jorge quer ser amado. Então ele dá o que ele tem de melhor para ser amado. E ele é profundamente amado por todas as mulheres que entram aqui. Carlos, obrigada. Obrigada, Alcione Mazeu. Dr. Jorge Castro. Obrigada, Leila Creche. Até semana que vem.